Invocai o santo e poderoso nome do Senhor enquanto ele estiver perto. Eleva os meus olhos para o monte de onde me virá o socorro. Meu socorro vem do Senhor que fez os céus e a terra. A paz seja contigo, meus irmãos. Buscar-me-eis e encontrareis quando buscar-me de todo o vosso coração. Eu tenho certeza que você que está aí do outro lado está buscando o Senhor de coração, está certo de que Deus vai responder, certo de que Deus vai te abençoar. Confie no Senhor. A Bíblia diz que quando nós confiamos no Senhor, a resposta vem. Porque o Senhor é maravilhoso, Ele nos ama. Ele tem nos dado a graça, Ele tem nos dado a paz. Por isso nós estamos aqui, sabe por quê? Porque nós confiamos no poder da oração. Nós sabemos que a oração é o veículo que move a mão de Deus. Nós cremos que o Senhor é fiel para nos abençoar. Por isso nós estamos aqui para falar com Ele. Vou lhe dar uma oportunidade se você quiser. Coloque aí o seu copo com água, a fotografia ou uma peça de roupa ou um documento. Pode ser uma profissional, uma CPF, uma RG. Das pessoas que você quer que Deus abençoe. Às vezes a pessoa não está aí do seu lado. Mas você pode representá-la colocando uma foto, colocando um documento, uma peça de roupa. Para Deus visitar essa pessoa, nós vamos estar pedindo a consagração, a unção. Nós vamos pedir para Deus ungir a água, para que quando você tomar essa água, você receba o toque no Espírito Santo, você seja abençoado, você alcance a graça e a misericórdia do Senhor. Estamos aqui mais uma vez com o caderninho de oração. E nós vamos estar dizendo aqui o nome das pessoas que nos pediram oração nesta noite. Estaremos intercedendo por elas, além de que intercedendo para você que está aí conectado conosco também. Nós vamos orar nessa madrugada para Tânia Maria Silva do Nascimento. Nós vamos orar para o Dário Jorge Moraes, para o Júlio César Moraes, para Carla Andréia Nascimento, para Marineide, para sua mãe Odite, para o Carlos Antônio, seu esposo, para o Antônio Carlos, seu filho, para a Daiane, para a Manuela, para o Miguel. Nós vamos orar para o Carlos Eduardo, para a Júlia, para Eduardo. Nós vamos orar para a Darlene Santos, para Maria Angélica dos Santos. Nós vamos orar para a Fernanda e para Silmara. Nós vamos orar para Lia Moreira, para Riel, para o Leandro. Nós vamos orar para Creide Rosângela Souza. Nós vamos orar para Lu Rafinha, para Sheila, para o Eugênio Bibiano dos Santos, para sua esposa Vânia, para Manuela Vitória. Nós vamos orar para Francisca. Nós vamos orar para Dalva Aparecida Lopes de Oliveira. Nós vamos orar para Adriana Ribeiro, para Isadora, para o Enzo, para o Álvaro, para a Nisley, para o Reinaldo. E nós vamos orar para você que está aí conectado conosco. Aproveite essa oportunidade que Deus está lhe concedendo. Não é sempre que isso acontece. Deus lhe escolheu para que você pudesse estar aí. Então não deixe desperdiçar essa oportunidade que Deus está lhe dando. Eu costumo dizer que a nossa vida é uma roda gigante. Às vezes nós estamos subindo, às vezes nós estamos descendo. E quando nós estivermos no topo, tudo aquilo que nós precisarmos e pedirmos, Deus vai nos conceder. E a tua roda gigante nessa madrugada está no topo. Aproveite, faça uso daquilo que Deus lhe dá, que o instrumento que Ele coloca nas tuas mãos, que é a oração, e peça a Ele com fé, porque a Bíblia diz que crendo receberemos. Então você vai abrir o seu coração para Deus. E Deus vai abençoar a tua vida. Rafaela está aqui me ajudando nessa noite. E ela vai estar citando o nome das pessoas que estão conectadas conosco nessa madrugada. Silmara Laranjo, Deus te abençoe, minha irmã. Eu tenho certeza que Deus tem algo especial para você e para Fernanda.
Tome posse da sua bênção. Acredita no poder da oração. Lia Moreira. Lia, para você também eu quero dizer, Deus escolheu esta noite para te abençoar. Tome posse da tua vitória em nome de Jesus. Eu acho que aqui é Riele Moreira, né? Riele, Riele é a filha da Lia Moreira. Que Deus abençoe a Riele. Eu tenho certeza que Deus tem algo especial para a vida dela também. Sua esposa. A minha esposa também está conectada conosco. E vai receber as bênçãos de Deus também. Estaremos intercedendo em favor dela. E a Carol, está desesperada. Carol! Ô Caroline, Deus te abençoe. É minha netinha de 8 anos que não perde uma live. Ela se conecta e fica lá mandando, oi vovô, oi, eu ela, te amo. Ela tá dando bom dia, porém ela tá falando que tá de noite ainda. Ela... tá dando bom dia, mas diz que ainda tá de noite. Carol, beijo seu coração, minha filha. Que Deus abençoe a sua vida e a vida do teu pai e da tua mãe. Pronto, é a Gilane, né? Gilane, que Deus te abençoe, que a graça de Deus caia sobre vocês. Pois bem, estão prontos para receber a bênção de Deus? Deus tem algo extraordinário para a sua vida nessa madrugada. Vamos falar com Ele. Vamos aproveitar essa oportunidade. Eu tenho certeza que Ele vai responder os nossos pedidos. Eu tenho certeza que Deus é fiel. Ainda que lutas virá, mas nós somos mais que vencedores em Cristo Jesus. Ainda que podemos estar enfermos, mas Ele levou sobre si as nossas dores, as nossas transgressões. Ainda que nós estivermos precisando, necessitando de graça e amor, o amor de Deus é infinito, é incalculável. Então vamos tomar posse daquilo que é de direito nosso, aquilo que Deus preparou para nós. A Bíblia diz que o celeiro de Deus está cheio para derramar sobre aqueles que pedem e que buscam. Deixa eu te dizer uma coisa, as bênçãos de Deus não é para quem precisa, é para quem busca. Não adianta nada você estar precisando da bênção de Deus, cruza os seus braços e fica aí calado com a boca fechada. Mesmo precisando, você nunca vai alcançar. Mas se você precisa e busca, buscai e achai. Aquele que busca de coração vai encontrar. É assim que a Bíblia diz. Buscar-me-eis e encontrareis se me buscardes de todo o coração. Então o Senhor está esperando uma decisão sua. Dê um passo em direção ao Senhor que Ele dá 10, 20, o necessário para te alcançar e te encontrar. E essa madrugada é uma noite especial que Deus vai honrar a tua fé e confiança. Repito, as bênçãos de Deus não é para quem precisa, é para quem busca. Então vamos buscar a bênção de Deus nessa hora. Poderoso e eterno Deus, Pai de graça, poder e de misericórdia. Senhor, nós te damos graça por mais um dia de vida, pelo ar que respiramos, pela saúde. Eu te dou graças pela minha família, pelo teto que me abriga. Senhor, eu te dou graças por estar aqui mais uma vez. Ainda que sou falho, pecador, ainda que não sou merecedor das tuas bênçãos, mas pela tua misericórdia, o Senhor tem me abençoado poderosamente. Eu te louvo e te agradeço por esse momento. Meu Deus, que o Senhor esteja agora visitando essa pessoa que está com depressão. Coloca a tua graça e paz no coração dessa pessoa. Tira, meu Deus, essa ansiedade, esse medo, esse pavor. Coloca, meu Deus, a esperança, o amor e a paz. Senhor, leve a tua luz onde houver trevas. Leva a tua paz onde houver discórdia. Meu Deus, leva o teu amor onde houver o ódio. Que o Senhor repreenda agora toda a ação do diabo que tenta impedir as pessoas de serem abençoadas. Caia por terra toda essa força maligna. Caia por terra toda a obra do inferno. Caia por terra as obras que foram feitas em encruzilhadas. Caia por terra toda a obra de bruxaria, macumbaria e feitiçaria. Que seja desfeito agora pelo poder do sangue de Jesus.
Meu Deus, abra a porta do emprego a esta pessoa que está buscando essa oportunidade. Essa pessoa que precisa, Senhor. Meu Deus, eu também quero te pedir a tua unção e a tua graça em favor dessa mãe de família, pai de família, que ora agora pelos teus filhos. E muitos estão perdidos no lamaçal do pecado, nas drogas, nos vícios, tabagismo, alcoolismo, na prostituição, no adultério. Nesse instante eu repreendo a pombagíria que coloca esse desejo satânico no coração das pessoas para as pessoas pecarem contra ti, Senhor. Meu Deus, liberta esse pai de família que às vezes por pouca força espiritual se entrega às bebidas alcoólicas. Chega em casa, meu Pai, com aquelas condições que não se agrada. E às vezes até briga com a esposa, briga com os filhos. Meu Deus, arranca esse vício do coração dessa pessoa, meu Deus. Que o Senhor liberte, meu Deus, essas pessoas que não têm forças para se libertar das drogas e do tabagismo também. O Senhor é um Deus que tudo pode, um Deus que tudo vê. Entra nas causas impossíveis agora. Tem pessoas, meu Deus, que a medicina diz que não tem mais jeito. Mas assim como os médicos disseram para o Bruno, e hoje ele está vivo, com saúde, não ficou nenhuma sequela, um acidente que ele sofreu. O Senhor pode também fazer por essa pessoa que está aí agora precisando. Pessoas que estão enfrentando câncer. E a medicina diz que não tem cura, mas o Senhor cura, porque o Senhor é um Deus puro e verdadeiro. O Senhor é o Deus do impossível. O Senhor é o Todo-Poderoso. Meu Deus, assim como o Senhor ressuscitou mortos, deu vista a cegos, fez paralítico andar, que nessa madrugada o Senhor também realize sonhos e milagres na vida dessas pessoas que nos pediram oração e dessas que estão orando conosco. Meu Deus, abençoe a nossa família, abençoe a minha esposa, abençoe os meus filhos, abençoe a Jane Márcia, o pastor Anderson, a Gislaine, abençoe a Rafaela Renata, abençoe a Eliane, abençoe a Caroline, abençoe o Roberto, abençoa a Graziele, a Isabelle, abençoa o Gilberto, o Matheus, a Letícia, o Samuel, abençoa minha irmã, os meus sobrinhos, os meus cunhados, aonde eles estiverem. Senhor, visita, meu Deus, a cada um dos meus parentes, os meus primos. Visite agora, Senhor. Meu Deus, eu intercedo em favor da Silmara Laranja e da Fernanda. Que o Senhor coloque a tua graça, as bênçãos, a unção na vida delas. Senhor, eu quero interceder em favor do Elísio Silva, que também precisa da tua graça, de toda a sua família. Meu Deus, que o Senhor visita agora a Adriana, a Isadora, o Álvaro, o Enzo, a Misley, o Reinaldo. Entra com a providência na vida dessa família, Senhor. Abençoa a vida deles profissional, abençoa, meu Deus, a vida financeira, abençoa, meu Deus, a vida deles espiritual, abençoa a Lia Moreira, Senhor, dê a bênção para ela nessa noite, nessa madrugada, conceda, meu Deus, libere, meu Deus, a bênção que ela precisa, tira essa ansiedade do coração, a tristeza, a angústia, o medo. Coloca a tua paz, o teu amor, abençoa a tua filha Riele, abençoa também o Leandro, teu filho. Senhor, abençoa a Angélica Frábio, com seu esposo Davi e o filho. Abençoa a Suzana Frábio, abençoa o pastor Aparecido Frábio, a sua esposa, os filhos, os netos. Que o Senhor abençoe, meu Deus, o pastor Alfredo, o pastor Luiz Século. Abençoa o conselho de pastor de Araçatuba, o qual eu faço parte. Abençoa os meus colegas de ministério. Abençoa os seus levitas, os cantores, os obreiros da tua casa.
Abençoa a igreja Semeadores de Cristo, Senhor. Abençoa o pessoal da Rádio Exaltai. Meu Deus, que o Senhor abençoe a nossa vida. Eu te peço, meu Deus, visita, meu Pai, o coração dessa pessoa que está aí orando comigo. Essa pessoa que está crendo no poder da oração. Essa pessoa que está te buscando de todo o coração, de toda a alma, de toda a sinceridade, com o coração puro e verdadeiro. Senhor, libera a cura a quem estiver enfermo. Não importa, meu Deus, o que essas pessoas estão enfrentando. O importante é que o Senhor tem poder para curar, para libertar. Poder, meu Deus, para fazer um milagre acontecer. Senhor, que o Senhor possa agora agitar as águas e permita que o Teu povo mergulhe nas águas do tanque, meu Deus, de Betesda, e seja curado de qualquer tipo de enfermidade agora, Senhor, através da fé, através da confiança. Meu Deus, abençoe o nosso dia que se iniciou. Que seja um dia de prosperidade, de bênção, luz e muita paz junto aos nossos familiares. Que o Senhor abençoe, meu Deus, esse final de noite, nos dando a graça, um sono tranquilo, protegido pelos anjos, guiado pelo poder do Espírito Santo. Que o Senhor guie os nossos passos, ilumine os nossos caminhos com a Tua luz poderosa e bendita. Que o Teu escudo nos proteja, Senhor, de todos os ataques malignos. Que o Senhor nos livra, meu Deus, dos dardos que eles atiram, das flechas que eles lançam. Nos livra, meu Deus, das ciladas que eles montam. Derruba a barreira que eles levantam para impedir de nós chegarmos até a Ti. Que o Senhor nos mantenha de pé, porque somos totalmente carentes, dependentes de Ti, Senhor. Nós não temos condições de sobreviver se a Tua graça não estiver conosco. Se o ar que nós respiramos não for concedido por Ti, nós não suportamos 5 minutos, meu Pai. Então nós sabemos que somos totalmente dependentes de Ti. Ainda que tem muitas pessoas que não acreditam no Teu poder, pessoas que blasfemam, pessoas que dizem que o Senhor não existe, mas nós cremos. Nós cremos no Senhor que é o Todo-Poderoso, que criou os céus e a terra. Agradecemos pelo amor que o Senhor teve para conosco, enviando o Teu Filho amado Jesus Cristo para morrer no lugar do Cordeiro e nos dar a salvação. Obrigado por ter enviado o Espírito Santo para nos guiar e habitar nos nossos corações. Meu Deus, abençoa a nossa vida espiritual, a nossa vida financeira, a nossa vida conjugal, a nossa vida familiar. Não deixe o diabo destruir casamentos e família. Não deixe ele colocar intriga entre marido e mulher, entre pai e filho. Que o Senhor nos dê a Tua graça, Senhor, porque ela nos basta conforme diz a Tua palavra. Meu Deus, que o Senhor tenha misericórdia de nós, que somos pequenos, pecadores e falhos. Pai, que o Senhor responda o pedido de oração dessa pessoa que está aí agora, orando comigo. Que o Senhor, meu Deus, estenda as Tuas mãos. Obrigado, meu Deus, por mais esse momento na Tua presença. Que o Senhor, meu Deus, unja esse copo com água, consagre essa peça de roupa, essa fotografia, esse documento. Que a Tua luz bendita, meu Deus, esteja sobre cada coração. E que o Senhor, meu Deus, realize agora esses sonhos. Sonhos adormecidos, sonhos esquecidos. Mas o Senhor é fiel em cumprir com a Tua promessa. E tudo que pedirdes com fé, crendo, recebereis. E nós estamos pedindo com fé, na confiança do Teu amor e da Tua paz. Que o Senhor visita, meu Deus, os nossos corações agora, concedendo o desejo de cada um, em nome de Jesus. E assim seja para sempre. Amém. Para você que colocou o copo com água, tome com fé. Essa água representa o bálsamo de Jesus Cristo na tua vida, para te libertar de qualquer enfermidade, para curar a tua alma, para abençoar a tua vida,
os teus negócios, as tuas finanças. Que Deus possa te abençoar. Tomando com fé, você vai alcançar a tua vitória. Em nome de Jesus. Faça isso agora comigo. Em nome de Jesus. Graças ao nosso querido bom Deus, mais uma vitória alcançamos. Para você que creu no poder da oração, receba aí a tua vitória agora. As tuas bênçãos, eu profetizo sobre a tua vida. As bênçãos de Jesus. Que Deus possa nos abençoar, abençoar a vida da Rafaela, que está aqui me ajudando sempre, orando comigo. Que Deus abençoe o meu lar e a minha família. Que Deus abençoe o teu lar e a tua família também. Que a noite que está assim, que se iniciou, possa ser de bênção para a sua vida esse dia e que você alcance a vitória em nome de Jesus. Te desafio a estar comigo à meia-noite que vem, para nós orarmos juntos, para Deus nos abençoar. Se você não alcançou a tua bênção ainda, não desista, não desanime. O diabo quer que você desista. O diabo não quer que você se conecte com a live. O diabo quer impedir a tua bênção. A Bíblia diz que veio matar, roubar e destruir. Veio matar sonhos, roubar a paz e a felicidade, destruir lares e famílias. Então não permita que ele faça isso. Venha orar comigo todas as meia-noite. E seja abençoado por Deus. Osmildo Troca, Deus te abençoe, você e a tua família. Eu sei que você está tendo um probleminha para entrar na live. Mas sei que o desejo seu é estar aqui orando conosco. E você está aí orando. Ainda que não consiga entrar. Mas Deus vai te abençoar. Abençoar você e a tua família e o teu lar. Que a paz do Senhor Jesus permaneça e reine no coração de cada um de vocês. Para você que ainda não é inscrito no meu canal. E se inscreva aí. Para Deus abençoar a sua vida e você ajudar a pregar a palavra de Deus. Muito obrigado. Fique na paz do Senhor e até amanhã meia-noite. Se Deus nos der vida e saúde. Que a graça do nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo, que o amor de Deus, a comunhão com o Espírito Santo, esteja viva e reine nos nossos corações agora e para todos sempre. Amém. Até a meia-noite que vem, se Deus assim nos permitir. Durmam com Deus. Amém.